e vamos de mais um realinhamento capilar. Chega ao meu salão essa cliente me procurando para fazer uma selagem. Vi os resultados da selagem Bioplastia da Top Mist, que inclusive é surreal. Os resultados são perfeitos. Mas vi um certo dano no cabelo dela. Vocês vejam que a raiz está boa e o comprimento. Mas olhem só essa ponta. Resultado de piscina, muita prancha. Não trata em casa, não cuida, não tem esse cuidado da fibra do cabelo. Então, portanto, eu indiquei para ela uma limpeza de detox. Eu fiz um detox no cabelo dela para me poder entrar com tratamento. O tratamento escolhido que eu fiz nela, eu fiz uma lavagem de detox no cabelo dela e em seguida já entrei com a nutrição. A nutrição que eu escolhi para usar nesse cabelo foi a linha Coco Nutri, que é rica em nutrientes poderosos, óleos essenciais que faz toda a diferença no processo. Após 24 horas, percebi a estabilidade do fio, pois o cabelo dela recebeu todos os nutrientes daqueles que eu pus colocar no cabelo dela. Gente, vocês vão ver aí como estão o nível de porosidade essas pontas. Olha o nível de porosidade desse cabelo. Olha o tanto de cloro, gente. Vocês têm que ter consciência daquilo que vocês fazem. Esse é o antes. Decore bem esse cabelo, sem balanço, sem vida, seco, ressecado. E em seguida, apliquei a minha selagem, a minha bioplastia. A selagem que eu amo, de paixão para fazer. Principalmente em cabelos loiros, porque ela me dá toda a estabilidade do fio. Fui, sequei, estou fazendo mecha a mecha a pranchinha. E lembrando, gente, cada cabelo recebe um nível de temperatura diferente, certo? Pranchei mechinha por mechinha fininha, sempre livrando o máximo que eu posso de comprimento e ponta, pois essa selagem é somente um retoque de raiz. Em seguida, assim que eu termino de fazer toda a aplicação de prancha no cabelo dela, venho com o estabilizador de pH. Passei o top obrigatório mecha a mecha, enluvando bem e deixando agir. Em cima do top obrigatório, passei o óleo nutritivo. Passei o óleo de açaí da Top Mix, que é rico em gorduras, lipídios e aminoácidos, para ter uma estabilidade no comprimento e ponta. E agora fica aí com o resultado. Pra tua casa, beija toda madrugada. Eu só quero te ver de novo. Volta às 7 da manhã, te fazer virar meu fã. Eu só quero te ver de novo. Eu que nunca fui de fight, te derrubo nessa night, só pra poder te ver de novo. De novo, de novo. Acho que escutei sua voz, mas o quarto tá vazio. Sonhei que existia nós, acordei sentindo frio. Sem você aqui do lado, sinto que o clima tá pesado. Não tem mais nem o que fazer, esse ponteiro nem gira. Esperei o dia todo porque você não me liga. Sabe até que eu tô gostando de todas as tuas mentiras. Mas é que eu queria tanto, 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 tanto você na minha vida. Não posso te ver na minha frente. Ligo, mas nunca me atende. Fala a verdade, não mente. É real o que tu sente. Perde a cabeça se ouvir meu nome. Consigo pensar em transar e money. Não quero te lembrar do que disse ontem. Olhou na minha cara. Não se apaixone. Não se apaixone. Eu só quero te ver de novo. No fim da noite pra tua casa. Beija toda madrugada. Volta às 7 da manhã, te fazer virar meu fã. Eu só quero te ver de novo. Em seguida, lavei o cabelo dela com o shampoo Coco Nutri e fiz uma matização com a linha Blue, um matizador da Top Mix. Gente, é surreal. Ele é o melhor dos melhores dos melhores. Além dele tonalizar o cabelo, ele hidrata, devolve água e brilho pros fios. Olhem aí o resultado dessa cor maravilhosa que eu fiz. Come.
Brasil, olha isso aí. Olha essa perfeição. Gente, surreal. É inesperável, é sem explicação. É só a Top Mix mesmo. É a única empresa que entrega os melhores princípios ativos. Olha esse resultado, olha esse brilho desse cabelo. Olha essa sedosidade, tá? Olha isso aí. Gente, esse é o produto que eu fiz, a matização do cabelo dela. É a linha Top Blue. Ele é perfeito, além de devolver água, ele matiza o cabelo, sem deixar aquele aspecto azulado nem acinzentado. É surreal, é magnífico, é Top Mix.